Gente, eu vou fazer um vidinho rápido falando sobre vitamina, complexo vitamínico, tá? É, essas coisas que vendem aí na casa de ração, loja de agropecuária, que tá tendo bastante gente me perguntando se precisa usar, se não precisa, qual usar, enfim. Antes da gente ir pro vídeo, já se inscreve aí no nosso canal, ativa o sininho para receber as próximas notificações e segue a gente lá no Instagram. O Instagram é esse aqui embaixo, que é bastante coisa legal lá, tá? Bom, é, no mercado, gente, tem várias marcas, vários complexos, várias coisas para a gente poder estar tá oferecendo para as nossas aves, tá? Bom, a forma de usar de cada uma delas está na bula dentro da caixinha. É só a pessoa pegar e ler, é uma coisa meio que óbvia. Sem contar também que tem algumas explicações aqui, ó. Na, na caixa. que no caso tá em espanhol, né? Mas dá pra entender, ó. Duas a cinco gotas para cada 100 litros de água. Algumas, algumas tá até em português. Não tá fácil de entender aí, tá? Bom, é, eu vou falar. Eu acho que vai ser mais fácil eu falar. As que eu uso aqui. Quando eu uso e como eu uso. O porquê? É a dúvida aí de muita gente. Quando usar a vitamina para sua ave? Será que sua ave realmente precisa de um complexo vitamínico? Ou alguma coisa parecida? Então, a intenção do vídeo é tirar essa sua dúvida aí, tá? Bom, é, aqui no meu criadouro, quando eu preciso usar algum tipo de vitamina ou complexo vitamínico para as minhas aves, quais que eu uso? Eu uso o Hidrovite, tá? que é esse aqui, e eu uso o Vitagold potenciado. O meu Vitagold potenciado acabou, eu não lembro se ele acabou ou se ele acabou vencendo. Enfim, eu joguei fora, mas é esse aqui do lado, ó. tá? Tá a fotinho dele aqui. Bom, o porquê eu não uso apenas um, gente? O hidrovite é, no caso, é mais específico, para ave que tá com déficit de proteína, tá? Déficit de vitamina, essas coisas assim. E, ela, e ele ajuda bastante com as penas. Como assim, Marjorie? Ajuda com as penas? Às vezes a sua ave está com as penas muito quebrada ou ela está na muda de pena e essa muda de pena tá muito agressiva. Como assim muda de pena muito agressiva? Você olha para sua ave, ela chega a tá até falhada. Significa que a muda de pena está agressiva. Ou naquele caso que é suave, ela, ela não come mais nada, ela só come mix de semente. Então ela não come uma, um legumes, uma fruta, uma verdura. Ou se come é muito pouquinho, tá bom? Aí nesse caso é legal tá usando aí o hidrovite. O hidrovite é legal também para ave que tá magra, tá? É, como assim ave magra? Tem várias situações para uma ave emagrecer. Uma delas é quando a ave come pouco, tá? Por algum motivo aí sua ave ficou sem comer, de certo ela não estava gostando da comida ou estava com alguma dificuldade de chegar no alimento, você não viu e ela acabou emagrecendo. Então, nesse caso, é bacana também estar tá usando o hidrovite porque ele ajuda bastante nessas situações, tá? Lembrando que tem outros motivos também para a ave estar magra como um fungo, uma bactéria ou alguma doença que pode estar. Tá Atacando a sua ave aí. Aí, nesse caso, gente, veterinário, tá? Não tem o que fazer. E veterinário com urgência, porque a ave é muito sensível. Então, eu uso o hidrovite, gente, só nessas hipóteses. É, agora, uma hipótese. A minha ave ela come o mix de semente, ela come a ração extrusada, ela come uma boa farinhada aí na época de reprodução, né? Quando ela tá com os filhotes, ela come legumes, ela come verdura, ela come fruta. Para que eu vou dar um complexo vitamínico para ela? Não precisa, gente. Se, você, se a sua ave já come tudo isso, ela já tem vitamina, nutriente, tudo que ela precisa para organismo dela. Se você der mais vitamina, o que você vai fazer é intoxicar a sua ave, tá? Então se atentem nisso aí. É, tem muita gente que dá sem precisar, em vez de ajudar, acaba fazendo mal. É, você acha fácil em casa de ração, loja de agropecuária? Ah, mas não tem na minha região. Internet, gente, Mercado Livre, tá bom? Dá para filhote? Não dê nenhum tipo de vitamina, vermífago, qualquer coisa parecida, pra filhote sem consultar médico veterinário. O porquê? O filhote é muito sensível, tá? Às vezes é, não tá escrito no rótulo, em bula, em lugar nenhum. Na, nessa Nesses negócios de vitamina. Mas às vezes pode fazer mal pro seu filhote, tá? Então espera a ave, pelo menos ser, ser uma ave jovem, tipo uns 6, 7 meses. Se mesmo assim você quiser dar, consulta o veterinário, tá, gente? São vidinhas aí. Marjorie, e o Vitagold potenciado? Para que, que você usa? O Vitagold potenciado, gente, que é esse aqui do lado, ó. Tá aqui a fotinho dele. Eu uso ele mais especificamente para reprodução das aves, tá? E em qual caso eu uso ele? Dificilmente eu uso, mas tem alguns casos específicos que eu acabo usando. Como, por exemplo, é, eu tenho um casal que é a primeira postura dele, a primeira reprodução dele, e o macho tá com alguma dificuldade aí de, de encher ovo, tá? Ou. É, por alguma coisa que eu falei na alimentação dele, enfim. E tá dando muito ovo branco. Então, eu acabo dando um pouco do Vita potenciado, tá bom? Mas é só nessa situação mesmo que eu acabo dando. Quando a ave é muito jovem ou quando ela tá dando muito ovo branco. Às vezes há um déficit aí de, de nutriente, alguma coisinha meio que boba. E eu acabo dando. É difícil acontecer, tá? Mas às vezes acontece. No caso do. Ah, agora eu vou falar para vocês como usar, tá? Tempo, dosagem, tudo certinho. Como usar? No caso do Vitagold potenciado, é bacana aí você tá usando antes de você colocar a caixa ninho aí para suas aves, tá? É. Tenha certeza da idade da sua ave, se ela já está numa idade para para poder, poder reproduzir, certo? No caso da calopsita, periquita e agapornis é um ano de idade. Ringneck, cabeça de ameixa, periquito mustache. A partir dos três anos de idade, tá? Lores, é... aí depende da espécie do loris mas tem o arco-íris e o molucano. É com dois anos de idade, os outros são a partir de três anos de idade e essas aves maiores, como o papagaio, é, vamos colocar aí a partir de três, quatro anos de idade, tá? Então se atentem aí à idade da sua ave. No... Usa um mês antes de colocar caixalinho, tá? Se a sua ave atingiu a maturidade sexual, você quer dar aí um, uma vitamina para ela Dá um mês antes de colocar a caixa ninho, antes delas começarem a reproduzir. No caso do Vita Gold potenciado, é... é a mesma coisa que o Hidrovite, tá? Tá aqui, ó, cinco gotas pra ave pequena, em 100ml de água. O Vita Gold é a mesma coisa. E você coloca aí na água dela durante cinco dias. No quinto dia você tira, à noite, Tá? Coloca água fresca, deixa a água fresca durante 10 a 15 dias e dá mais 5 dias do vitagold potenciado. Aí você põe a caixaninha, certo? No caso do hidrovite, o hidrovite é, vai depender, Aí vamos supor que sua ave só come a sementinha e você quer dar um hidrovite para ela. Você vai dar o hidrovite aí pelo menos uma vez a cada dois meses, tá? E qual seria o tempo? Cinco dias também. Lembrando gente que esses complexos vitamínicos você tem que trocar a água da ave todo dia. Então você vai colocar por exemplo 100 ml de água de manhã com as cinco gotinhas do hidrovite. Amanhã no mesmo dia no, no mesmo dia amanhã na mesma hora você vai jogar a água velha fora e vai colocar uma água nova, tá? Porque isso aqui fede. Sua ave não vai querer beber. O que você vai fazer é matar sua ave de sede aí. Tem gente que mata viu gente esquece de trocar a água da ave. Já vi acontecer, bom, é, sobre outros complexos vitamínicos, gente. A vitrine reprodução eu não uso, vitamina E eu não uso, o avitrin cálcio, no caso aí, é, é legal dar para ave que não tem uma fonte de cálcio, tá? Igual as minhas aqui, que elas têm as pedrinhas de cálcio, tem o, os pozinhos de cálcio delas lá e elas comem bem. Eu não dou mas se sua ave não come nada disso o avitrim cálcio é bacana tá dando aí para sua ave tá que ela precisa da, da troca de cálcio da reposição do cálcio delas ainda mais se for ave para reprodução a fêmea gasta muito cálcio aí na postura dos ovos certo aí tem outros e outros e outros sobre avitrim antibiótico é, só veterinário tá bom é, tem que ver aí se sua ave realmente precisa sobre vermifugação tem aí o avitrim vermífago. Tem vários tipos de vermífago aí no, no mercado. E tem muita gente que me pergunta se precisa vermifugar a ave. Quantas vezes eu, me, eu vermifugar a ave no ano? É, como é que eu faço? No caso, gente, do vermífago, você tem que saber se sua ave tem verme. Se sua ave não tem verme, para que você vai vermifugar a sua ave, tá? Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é que existe alguns tipos de verme que atacam aí a sua ave. O avitrim, vermífago é para um tipo de verme e tem o, o, o vermífago para coxidiose. A coxidiose também acaba sendo um outro tipo de verme, tá? Um vermífago não, não elimina certos tipos de verme. Então, nesse caso, se sua ave tá com verme e você quer dar um vermífago para ela... Você precisa fazer um exame nessa ave para ver que tipo de verme que ela tem, tá bom? Aí consultar o um médico veterinário nessa ocasião, gente. Que é o veterinário que vai falar qual vermífago que é mais apropriado aí para sua avezinha, certo? Bom, o vídeo de hoje foi esse. É, aqui no meu, no meu criador hoje, só um casal que tá Tomando aí o hidrovite, porque é um casal que ele não come nada, absolutamente nada. Ele só come a semente. Eu já fiz de tudo. Então, a cada dois meses, eu acabo dando aí cinco dias de hidrovite para ele. Aqui, ó. Ele vem com esse conta gota aqui, mas esse conta gota aqui, ele só me irrita. Ele não conta gota nenhuma. Aí eu tenho esse aqui que eu acho mais fácil. Eu já deixo até sem um negocinho lá. Aí eu venho aqui, ó. Tá? Bom, e é só isso, tá bom, gente? Espero que esse vídeo aí tenha ajudado vocês. Os únicos dois complexos vitamínicos que eu uso aqui... E quando eu uso, tá? Não é sempre que eu uso, não. Já chegou até ano de eu não usar e ter que jogar fora, porque venceu. Mas é só o Hidrovite e o Vitagold potenciado. Sobre... É, pra que que serve, gente? Qualquer coisa parecida... Tenho certeza que alguém aí vai jogar algum complexo vitamínico perguntando pra mim como é que usa. Eu não conheço todos, tá? Então, abre aí a caixinha. Pega a bula, gente. Tem gente que tem preguiça de ler a bula. Eu tô falando isso que tem gente que me pergunta aqui umas coisas meio que absurdas, tá? Ó, esse aqui também não veio bula para ajudar, né? Mas as especificações estão aqui. Então gente, quer saber como que usa aí o que você comprou e para que serve? Abre, pega a bula. Ou quando você estiver na casa de ração, pergunta aí para quem vai estar tá te auxiliando, tá? Qualquer outra dúvida, tua ave tá doente, você quer dar um antibiótico, alguma coisa para ela? Tua ave tá com dor? Leva sua ave no veterinário, gente. Pelo amor de Deus, eu tô recebendo bastante pedido. De bastante pedido, não tô vendo bastante comentário de que a ave só dorme, a ave tá com dor, a, a minha ave tá vomitando. Gente, é só levar no veterinário, tá? Eles são especialistas, estudaram para isso aí, não deixa sua ave sofrer, não. Bom, o vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal, ativa o sininho para receber as próximas notificações e segue a gente lá no Instagram. Instagram é esse aí embaixo que é bastante coisa lá legal tá bom e até a próxima